Ai, meu Deus, tanto que é bonito, ó. Olha, hoje tá ali aqui, ó. Olha a menina aqui. Parece um zoológico. Restaurante aqui no Caipirão. É jumenta ali, ó. Burro, mula. Olha. Galinha, ali tem variedade de galinha. Olha o tanto de roda do deserto. Essas galinhonas aqui é diferentona, hein?